Se você acha que os produtos importados estão caros, não se preocupe, porque eles vão ficar mais caros ainda. Fala, meus queridos e queridas, eu sou o Felipe Becker, aqui no seu canal de tecnologia. Se você ainda não assina o Bitec, não esquece de clicar aqui, porque são mais de 2 vídeos por semana para melhorar o seu dia a dia, beleza? Bom, galera, eu ia fazer um vídeo, na verdade, sobre um outro assunto, mas eu li uma notícia na internet agora que me deixou muito puto. Os nossos queridos deputados, amados deputados do governo brasileiro, acabaram de fazer uma votação e aprovaram o aumento do IPI, que é o Imposto sobre Produto Importado. Isso significa que os produtos que você já paga absurdamente caro para trazer de fora do país ou de indústrias que trazem produtos de fora do país vão ficar mais caros ainda. De acordo com os nossos lindos e amados deputados, esse aumento de IPI ocorre pelo fato de que a indústria brasileira precisa se defender do mercado internacional, porque afinal de contas nós temos uma indústria que produz ótimos produtos comparados aos produtos do exterior, correto? Sinceramente, galera, eu estou cada vez mais desanimado com o Brasil. Eu já pensei por diversas vezes em mudar, sei lá, para o Canadá, para a Austrália, para algum país decente. E quando eu leio essas notícias, eu fico com mais vontade ainda. Não é pelo fato de que um computador vai ficar mais caro ou de que um notebook vai ficar mais caro. É pelo fato de que esse país é um putaria de roubalheira, eles roubam pra tudo que é lado, eles roubam tudo que é possível, esses governantes. E aí quando chega a hora de pagar a conta, quem que paga a conta? Somos nós, somos os idiotas que pagamos as contas. Nós que pagamos pelo aumento de imposto, nós que pagamos pela incompetência desses caras que estão lá em cima. E não vai acontecer nada, esses caras vão continuar lá, essa merda vai continuar acontecendo. Infelizmente, vai continuar ocorrendo a roubalheira e nós vamos continuar pagando a viagem para a Europa deles, vamos continuar pagando as mansões com o dinheiro roubado do povo, vamos continuar pagando o jatinho que o cara voa e assim por diante. Infelizmente, eu acho que esse país não tem jeito, galera. Não é, eu não tô revoltado pelo fato de que um produto vai ficar mais caro. O que me revolta é que esses filhos da puta desses políticos, em vez de investir na indústria, em vez de você desenvolver a sua indústria e manter o preço competitivo, não, o que que você faz? Você fode com as indústrias, fora, né? Na verdade, sim, você impede que as outras indústrias tragam produtos para dentro do país, porque afinal de contas eles são muito melhores. Não tem como a gente falar, se você comparar um produto americano com um produto brasileiro, não tem jeito. 98% dos produtos são melhores. Todos os headphones que eu trago aqui no canal para a gente analisar, vocês podem ver, são todos de fora. Eu nunca fiz análise de um produto nacional, não tenho nada contra o produto nacional, mas a gente sabe que a qualidade não é a mesma. Infelizmente, a qualidade não é a mesma. Por quê? Porque as indústrias brasileiras, elas têm que pagar muito imposto, é muita burocracia, é muita roubalheira. Então, aonde o cara deveria estar gastando energia para poder desenvolver um produto decente com competitividade, o que que ele tá fazendo? Ele tá se preocupando com burocracia e tem que pagar propina pro filho da puta, ele tem que pagar imposto não sei onde para ele poder trabalhar, porque senão ele não consegue, gente. A indústria não consegue desenvolver. Em país corrupto, infelizmente, as coisas funcionam desse jeito. Eu sei que eu tô meio puto nesse vídeo, mas é que isso é uma coisa que, na verdade, todo mundo tá puto com isso. A gente tem visto essas manifestações aí. E cada vez a coisa piora, só piora. Eu tava conversando até com um amigo isso ontem e eu não sei onde isso vai parar, gente. Sinceramente, a gente tá virando, sei lá, uma Bolívia, uma Colômbia, uma Venezuela, que é um país que tá começando, daqui a pouco vai começar a ficar sucateado, a gente vai começar a ter indústria fechada, só a nossa indústria, que, desculpa, mas é uma bosta a maioria delas. E aí o que que a gente faz, né? Quem tem opção, vaza aqui do Brasil, vai embora para outro país, que é o que eu estou pensando seriamente em fazer há um bom tempo já. Agora, quem não tem opção faz o quê? Fica aqui sofrendo, se ferrando, né? Pagando caríssimo em coisas que não valem um terço do preço que deveriam custar e sofrendo, pagando imposto e trabalhando que nem um camelo para ter uma qualidade de vida horrível. Isso é muita sacanagem, galera. Sinceramente, eu desejo assim que todos esses políticos que roubam e sacaneiam o povo, eu desejo do fundo do meu coração que esses caras se fodam de verde e amarelo. Eles podem até não pagar aqui, sei lá, nessa vida, mas de alguma forma esses caras têm que pagar, têm que sair do poder. A gente não pode mais aceitar uns filhos da puta como esses ficarem fazendo o que eles estão fazendo. Então, galera, desculpem o palavreado, desculpem a revolta, mas é um vídeo aí de, sei lá, de revolta acumulada, de tudo isso que vai acontecendo. Todo mundo, eu acho que sente isso nesse país. E qual é a solução? Eu não faço a mínima ideia. Eu não sei, sinceramente, porque pra arrancar esses caras são um câncer no governo. Pra gente arrancar esses caras, eu acho que, infelizmente, às vezes eu acho que é só na base da porrada e da revolução mesmo. Mas vamos ver, né? Tomara que as coisas um dia melhorem. Só que se a gente não tirar esses caras daí, realmente vai ser difícil essa melhora acontecer de uma forma natural. Eu sou o Felipe Becker aqui num vídeo de desabafo. Até o próximo vídeo e obrigado por ver.